Olá, seja muito bem-vindo ao meu canal. Para quem não me conhece, eu sou Debbie Colombo do Criando e Reciclando. Bom, minha amiga, se você ainda não é inscrita no meu canal, não perca mais tempo. Se inscreva agora aqui no botãozinho vermelho, ative o sininho para você não perder nenhuma notificação. E se você gostar do vídeo, deixa aquele like bem legal para mim, que com isso você vai ajudar o meu canal a crescer e eu trazer vários vídeos como esse toda semana. Todas as terças e quintas, às 9 horas da manhã, tem vídeo novo aqui no canal. Então não perca, porque eu vou trazer técnicas de artesanato como reciclagem, para você reciclar o seu lixo. Que nem eu não jogo mais nada aqui em casa fora. Tem um quartinho de bagunça que eu quase não tô entrando mais lá, porque eu guardo rolinho de papel higiênico, eu guardo potes de sorvete, eu guardo caixas de leite, eu guardo tampinha de remédio, eu guardo garrafa de água, eu guardo tudo que você imaginar, caixa de cereal, caixinha de qualquer coisa, caixinha de coisa. Uma hora que der, eu vou mostrar um vídeo aqui para vocês do tanto que eu tenho de lixo reciclável aqui na minha casa. Então, o que que eu tô querendo te passar aqui nesse vídeo de hoje? É mais um bate-papo que eu quero aqui com você. Você que tá precisando ganhar uma graninha extra no final do mês e não tem ideias, não sabe como e não tem criatividade para isso, justamente que eu criei este canal aqui para você. Por quê? Eu vou trazer essas técnicas de reciclagem, eu vou trazer técnicas de laços e tiaras, eu vou trazer técnicas de crochê, eu vou trazer técnicas de vários tipos de artesanato em geral, para você aprender, montar, criar uma peça e vender essa peça. Tá? Eu só não vou te ensinar como vender e como precificar, porque tem cursos especialistas para isso, tá? Eu vou deixar todos os links aqui embaixo na descrição desse vídeo. Você vai lá dar uma olhadinha, ver o que combina mais com você, ver o que encaixa mais com a sua personalidade. Ah, eu gosto mais de fazer crochê. Tem curso de amigurumi, tem passo a passo de crochê para iniciante. Tem gráficos, tem um curso com mais de 500 gráficos de crochê para iniciante. Você que não sabe ler gráficos, tem curso para isso, para ensinar você a ler gráficos. Então, eu pesquisei bastante, analisei muito esse campo de treinamentos, de cursos, para trazer todos os links aqui para você. Desculpa, Samuca. Tá, o meu cachorro não pode passar, não pode cair uma folha no portão que ele late. Mas vamos continuar lá. Então, eu trouxe vários links de cursos 100% seguros, tá? Com garantia. Tem cursos com garantia de 7 dias, tem cursos com garantia de 15 dias, até mesmo de 30 dias. Se você não estiver satisfeita com o curso, ou não alguma coisa não te agradou, você pede o reembolso. É só você enviar um e-mail que eles te reembolsam esse valor sem perguntas, sem nenhuma burocracia, tá? Então é 100% seguro. E continuando, eu não sabia nada, tá? Não sabia, não fazia ideia. Eu falei, meu, eu preciso trabalhar, ganhar um dinheirinho, mas só que eu não posso me disponibilizar meu tempo fora de casa. Eu preciso trabalhar em casa, eu preciso cuidar da minha família, da minha casa, né? Então eu pesquisei, fucei bastante na internet, onde eu encontrei muitos treinamentos, só que uns picaretas, né? Outros não. Então você tem que pesquisar bastante, analisar bastante para chegar ao resultado que você procura. Então eu já mastiguei isso tudo para você. Então, se você tiver interesse, procura aqui embaixo um curso adequado para você, tá? Tem curso para ensinar a vender suas peças, como você colocar preço nas suas peças, como você vender pelo Facebook, como você vender pelo Instagram, como você montar uma loja e-commerce, como você montar uma loja na plataforma Elo7. Eu tenho uma loja na Elo7, tá? É muito legal, eu vendo minhas peças de artesanato tudo nessa loja. Então, minha amiga, não perca mais tempo.
Se você tá aí desanimada, sem saber o que fazer, precisando ganhar um dinheirinho, ajudar em casa, este é o momento, esta é a sua oportunidade. É a oportunidade que está batendo aí na sua porta. Então, faça como eu, tá? Eu regacei as mangas e fui à luta. Hoje eu vivo do meu artesanato, tá? Ganho minha graninha extra. Não é mais nem graninha extra, tá? É minha renda principal aqui em casa. E ainda por cima, eu trabalho dentro da minha casa, eu faço os meus horários, academia, a hora que eu quero, eu vou no supermercado a hora que eu quero, eu levo a minha filha na escola, eu busco minha filha na escola, eu faço almoço, eu faço janta e eu tenho o meu horário de trabalhar, tá? Então, toda essa rotina eu mesma comando, eu mesma faço. E você também pode chegar a esse ponto que eu cheguei. Tá bom? Então, se você tiver dúvida, se inscreva aqui, escreve aqui no comentário a sua dúvida, o que você quer saber, o que você quer perguntar, o que você quiser. É só você fazer os seus comentários aqui embaixo que eu vou te responder com o maior prazer, tá bom? Então, esse vídeo foi para isso, para esclarecer. Por isso que eu faço vários passo a passo, é coisas que eu aprendi e eu compartilho com você o meu conhecimento, tá? Só que tem conhecimentos mais avançados que isso eu não vou ter como te passar, mas eu tenho como te indicar esses cursos avançados, esses treinamentos para você se aperfeiçoar, tá bom, minha amiga? Pode confiar que é 100% seguro, ok? Então, qualquer coisa é só me chamar. Espero você no próximo vídeo. Tchau!